5 poemas de Emily Brontë. A vida, acredite, não é um sonho tão negro quanto os sábios dizem ser. Frequentemente uma manhã cinzenta prenuncia uma tarde agradável e soalhenta. Às vezes há nuvens sombrias, mas é apenas em certos dias. Se a chuvada faz as rosas florir, por que lamentar e não sorrir? Rapidamente, alegremente, as soalhentas horas da vida vão passando. Agradecidamente, animadamente, goza-as enquanto vão voando. E quando por vezes a morte aparece, e consigo o que de melhor temos desaparece, e quando a dor se aprofunda, e a esperança vencida se afunda, mesmo então a esperança há de renascer, inconquistável sem nunca morrer, alegre com a sua asa dourada, suficientemente forte para nos fazer sentir bem, corajosamente sem medo de nada. Enfrenta o dia do julgamento que vem, porque gloriosamente, vitoriosamente, pode a coragem o desespero vencer. Minha alma não teme coisa alguma. Minha alma já não teme coisa alguma. E a escura tempestade em que sem descanso o mundo gira, não mais a abalará. Já vejo a glória dos céus extasiantes, e a fé que resplandece no fogo de sua armadura, aniquila o medo no meu ser. Ó Deus que eu trago dentro de mim, Deus Todo-Poderoso, presença universal, és a vida, em meu seio tu repousa, e minha eternidade encontra em ti o seu poder. Vejo a vaidade nas suas múltiplas nuances, onde o homem alimenta a força do seu coração, e vejo esta vaidade e a sua impotência fanadas e mortas, como a erva dos campos, como a espuma louca das vagas no oceano, tentando inutilmente reanimar a dúvida, quando a alma já está sã e salva, aprisionada para sempre a teu ser infinito, através de uma certeira âncora lançada ao rochedo imutável da vida eterna. Teu sopro com amor abraça os espaços e penetra com sua vida os séculos eternos. Espalha-se como um rio e cobre o nosso mundo, mudando ou preservando as coisas, dispersando-as, criando-as,
trazendo-as à vida. E se viesse o fim deste mundo e o fim dos homens, o fim dos universos, a ruína dos sóis, se apenas tu ficasses, serias ao mesmo tempo todas as existências. A morte se esforça em vão para achar um espaço, mas seu poder não pode aniquilar um átomo sequer. Tu és o ser e o sopro, nada poderia abolir as tuas formas. O vento da noite. À meia-noite de verão, mole como um fruto maduro, a lua sem véus lançou a sua luz pela janela aberta do parlatório, através dos rosais onde orvalho chovia. Sentada e perseguindo o meu sonho de silêncio, a doce mão do vento brincava em meus cabelos e sua voz me contava as maravilhas do céu, e a sua terra era loura e bela de sono. Eu não tinha necessidade do seu hálito para me elevar a tais pensamentos. Mas um outro suspiro em voz baixa me diz que os negros bosques são povoados pelas trevas. A folha pesada nas águas da minha canção escorre e rumoreja como um sonho de seda. E ligeira a sua voz miriápo de caminho, dir-se-ia levada por uma alma fagueira. E eu lhe dizia: vai-te, doce encantador, tua amável canção me enaltece e me acaricia. Mas não creio que a melodia desta voz possa jamais atingir o meu espírito. Vai encontrar as flores, as tuas companheiras, os perfumes, a árvore tenra e os galhos débeis. Deixa meu coração mortal com suas penas humanas. Permite-lhes correr seguindo o próprio curso. Mas ele, o vagabundo, não me queria ouvir e fazia seus beijos ainda mais ternos ainda os seus suspiros. Ó, vem, saberei conquistar-te apesar de ti mesma. Dize-me, não sou o teu amigo de infância? Não te concedi sempre o meu amor? E tu o inutilizavas com a noite solene, cujo humor no silêncio desperta a minha canção. E quando o teu coração achar enfim repouso, enterrado na igreja sob a lousa profunda, então terei tempo para gemer à vontade e te deixarei todas as horas para ficar sozinha. Já não é mais tempo. Já não é mais tempo para te chamar ainda. Não quero mais embalar este sonho. Assim, o raio de alegria não durou senão um momento. E a dor infalível logo voltou impetuosa. E depois a bruma já se levantou a meio. A rocha estéril exibe o seu flanco nu, onde o sol e os primeiros olhares da aurora acabaram por adorar suas imagens nascentes. Mas na memória fiel da minha alma, tua sombra amada será eternamente emocionante.
e Deus será o único a reconhecer sempre o asilo abençoado que abrigou minha infância. Últimas palavras. Eu não podia saber como é duro e cruel pronunciar a palavra a Deus. Hoje, no entanto, volto como suplicante para juntar as orações do coração à voz dos lábios. A colina deserta e o inverno matinal, bem como a árvore de séculos nudosos, podem despertar o desprezo da tua alma. Acharei para eles um desdém semelhante. Tenho direito de esquecer teus olhos negros, suas sombras, e o encanto fascinante de teus lábios pérfidos. Não renegaste as promessas sagradas que outrora formularam os teus lábios de fé. Se basta ordenar para forçar o teu amor, se ele se deixar deter pela razão das paredes, não saberei obrigar uma alma a se afligir com semelhantes traições e friezas desta espécie, pois sei que existe mais de um coração que, ligando-se ao meu, por uma longa prova assegurou este laço, e sei de um olhar cujo brilho passageiro durante muito tempo dividiu comigo o seu calor bendito. Estes olhos serão para mim o tempo e a luz. Minha alma com seu exílio enfim se evadirá. Eles expulsarão de mim os sonhos insensatos e as sombrias litanias onde a memória se aconchega.